Bom dia, pessoas. Bom dia, povo. Bom dia. Bom dia, professor. Pessoal, estão me escutando? Agora eu estou. Tá tranquilo, né? Pessoal, se travar alguma coisa assim, me falem por áudio, mas você vê que minha imagem travou de vez, me avisem, por favor, tá bom? Tô com alguns probleminhas técnicos aqui em casa, às vezes acontece isso. Ok. Ok? Pessoal, um excelente dia para todo mundo. Uma excelente segunda-feira maravilhosa. E partiu estudar radioatividade. Pessoal, deixa eu só ver aqui. São seis livros de química? São seis. São seis livrinhos de química. Seis livrinhos de química. Seis livrinhos de Que química. aula é radioatividade, professor? Amigo, lá na Química 3. É a aula 17. Minto, aula 15. Aula 15. Aula 15. Pessoal, na verdade, o que que acontece? Carol, toda menininha. O que que eu ia falar? Lá na aula 15 da Química 3, né? Nós vamos falar um pouco sobre raio-x. Pessoal, eu vou focar mais no que nos interessa nessa aula, né? Já para migrar para as atividades, tá bom? Ah, mas você está com tanta pressa assim? Não é tanta pressa, mas é importante passar pela parte que é cobrar minha avaliação externa, né? Que nos interessa, tá bom? Aí tem uma parte que é histórica, mas o nosso foco, pessoal, é falar do decaimento nuclear, decaimento radioativo, das radiações naturais e das emissões radioativas, que são bem tranquilas mesmo, tá? Nós vamos começar hoje, terminar na quinta-feira, né, com as atividadezinhas. Lembrando, pessoal, como tudo em química, é tudo lógico, eu tenho explicação, perdão, modelo matemático para poder explicar a radiação também, mas é muito tranquilo, muito suave. Muito, muito, muito suave. Tá? Pessoal, na nossa última aula da semana passada, nós falamos um pouquinho sobre. Foi sobre o quê, gente? Reações químicas. Alguma dificuldade em reação química? Ou tá suave, tá tranquilo? Está tudo dominado? E travou de novo? Não travou, não. Tô vendo Carol, tô vendo Letícia, tô vendo Bárbara. Não Tranquilo, travou. Ainda. professor. Tá tranquilo? Então, beleza. Pessoal, nós vamos fazer nossa última aula do livro 4 essa semana, tá? Então, aula 15 ela encerra o livro. Não, aula 15 encerra, não, gente. Eu encerrei na outra química. Mas eu vou encerrar logo com vocês esse livro 4. Ó, peguei a química errada. Peraí, pessoal. É a química 3. Olha, a pessoa tá toda atravessada.
Pessoal, primeira coisa, quando se fala em radioatividade, vai falar assim, Digão, até então nós estudamos ligação química, eletrosfera, um núcleo atômico, elemento químico, tabela periódica, ligação iônica, covalente, metálica, as reações químicas, e agora eu vou falar de radioatividade. Lembrando, toda radioatividade, pessoal, é um fenômeno nuclear. Peraí, nuclear por quê? Pessoal, porque ela acontece a partir do núcleo atômico. Então, quando eu falo assim, ó, tal elemento químico, ele é radioativo, ele emite radiação. De onde vem essa radiação? Do núcleo atômico, tá bom? Então, toda emissão radioativa, ela vai ser oriunda, ela é produzida, ela é emitida a partir do núcleo atômico. Ela vem do núcleo do átomo, ela não envolve eletrosfera. Ok? Então, se eu pensar em ligação química, iônica, covalente, metálica, ela acontece a nível de eletrosfera. Toda ligação química acontece a nível de eletrosfera. Ah, digamos, as forças intermoleculares acontecem na periferia do átomo, das moléculas, para ser mais exato. E quando eu falo, digamos, lá de distribuição eletrônica, a eletrosfera também. E as reações químicas, elas estão encerradas também na eletrosfera, tá? E quando eu penso em radioatividade, ela não está encerrada à eletrosfera, está encerrada ao núcleo. Então, pessoal, primeira regrinha, todo fenômeno nuclear está associado à radioatividade, ou toda radioatividade está associada a fenômenos que são nucleares. Então, quando eu falo assim, ó, emitiu partícula alfa, sabe de onde esse alfa? Essa partícula alfa, do núcleo atômico. A partícula beta, do núcleo atômico. O neutrino, do núcleo atômico. O pósitro, do núcleo atômico. Então, beta positivo, beta negativo, toda emissão radioativa, ela vai ser oriunda do núcleo atômico. E aquela radiação gama poderosíssima que atravessa parede, aço, cortina, papel, corpo humano, também está associada ao núcleo atômico. Então, vamos lembrar, pessoal, que o fenômeno radioativo é um fenômeno nuclear. Está associado ao núcleo do átomo, e não à periferia, e não à eletrosfera. A nossa eletrosfera está associada a ligações químicas, a questão de cores, as reações químicas acontecem a nível de eletrosfera também. Agora, toda emissão radioativa, ela acontece a nível do núcleo atômico. Quando eu falo que um átomo se encontra decaindo, deixa eu colocar minha tela grandona aqui para eu ficar negociado. Isso. Pessoal, quando eu falo que o núcleo atômico se encontra decaindo, o que significa isso, Digão? O núcleo está decaindo, o átomo está decaindo, significa o quê? Que eu estou perdendo massa de alguma forma. E essa perda de massa acontece aonde? Lá no núcleo atômico. Ele perde pedacinhos dele, que são as radiações, algumas delas. Então, ele perde pedacinhos, que são algumas radiações, e com essa perda de pedaço, eu vou ter um decaimento, uma redução, uma diminuição da massa do átomo. Então, se eu falar, pessoal, aqui dentro em decaimento, é uma questão de realmente perda de massa por emissão radioativa. É importante lembrar, pessoal, que os átomos que são radioativos, eles são bem pesadinhos, tá? Então, a gente vai anotar aqui. Os núcleos que são maiores, mais pesados, né, são núcleos que são radioativos. Se eu comparar, por exemplo, o carbono 12, que é um tipo de carbono que você encontra na natureza, muito comum. E o carbono 14, o 14 radioativo. Ué, mas por que é radioativo? Porque ele tem mais massa, é maior, é mais pesado. Eu ia falar mais maior, pessoal, acredita? Eu ia falar mais maior. Vem na ponta da língua falar mais maior, mas não é mais maior, gente. É maior, né? Mais massa. Digão, urânio, ele é radioativo. Todo átomo de urânio é radioativo. Por quê? Porque é grande, é pesado, tem muita massa. Isso causa no átomo muita instabilidade. E essa instabilidade gera emissão radioativa, tá? Então, vou notar, pessoal, que os átomos com uma massa, um número de massa muito alto, né? Tem muito próton, muito nêutron. Às vezes tem mais nêutron do que próton, uma quantidade muito, muito maior, gera no átomo uma grande instabilidade. Eu vou notar que os átomos que são grandes, né? Aquele galerão que é pesadão, frâncio, é instável, gente, é pesado. Actínio, tório, urânio, é a galera que é pesada, que é instável e que emite radiação, né? Tem lá seus fenômenos nucleares, porque o núcleo é instável. Oi? Todo. Pode falar. Professor, é que eu tenho a tabela periódica no telefone e quase todo elemento acima do chumbo aparece como radioativo. É todo elemento acima do chumbo ou a maioria dos elementos acima do chumbo? A maioria, tá? A maioria. O que que acontece? A maioria. Isso. Mesmo acima do chumbo, você tem um elemento que vai emitir radiação, mas não é de forma pronunciada. Acima do chumbo, eu posso pensar que todos emitem radiação. Mas não é essa radiação que você pensa de atravessar a parede e causar câncer. Não.
Ele vai emitir, de Não, repente, uma não, reação mais sim. discreta. Não, Mas ele mas emite algum tipo de radiação. emite. Emite, Sim, entendi. emite. Emite. Agora, a É radiação... porque sempre diz elemento radioativo na Sim. tabela periódica do telefone, do meu telefone. Isso. É porque o que acontece, Murilo? Acima do chumbo, eu vou ter átomos que são muito pesados. É, abaixo do chumbo, alguém emite radiação? Claro que emite. Então, por exemplo, o iodo, ele está abaixo do chumbo. E mesmo estando abaixo do chumbo, existe uma variedade do iodo que é radioativa. A gente, então, peraí, todo iodo é radioativo? Claro que não. O iodo colocado em sal de cozinha, né, sal iodado, ele não é radioativo. Agora, se você for fazer um exame de contraste para tireoide, né, eu quero fazer um escaneamento da tireoide e verificar o seu funcionamento, ou o funcionamento de uma estrutura associada à tireoide, ou eu quero ver o escaneamento de, sei lá, rede neural, eu vou usar alguns elementos que são radioativos. Então, eu vou usar o iodo radioativo para poder escanear, a tireoide. Como é que funciona isso? Alguém aqui na sala já fez, pessoal, exame por contraste? Alguém já fez? Exame por contraste. Ou nunca fizeram? O povo. Fala aqui. Ah, pessoas da minha família já fizeram, mas eu nunca. Mas você sabe o que é, Murilo? Não. Sim. Sei. Explica para nós como é que foi o exame, ou como é que é o exame, o que é o exame. Fala para mim aí. Vou explicar o que a minha irmã disse. Eu esqueci qual que é o nome do exame que você tem naquela máquina que é fechada. Esqueci. Tomografia, é tipo uma tomografia. Isso, aquela máquina toda fechadona. Ela já fez mais de uma. Ela entra na máquina, você é dado soro na veia e colocado um tipo uma ligação junto com o soro. Você entra na máquina, você espera um tempinho para ligar a máquina, depois eles injetam, ou eles injetam antes para já entrar no organismo, mas com a minha irmã foi na hora, porque não tinha, não era, era para olhar em geral. Injetam na hora. Aí, segundo ela, arde o braço. E depois ficou a mancha roxa por onde passou o contraste, logo depois que é injetado. E, segundo os médicos, que eu não tenho certeza porque eu não vi o exame, com contraste você consegue ver melhor. Então, no caso, como foi injetado na veia, para onde passou a veia, o contraste era melhor visto no exame. Exato, Murilo. Olha só. O Murilo comentou da irmã dele que recebeu uma injeção, né? Essa injeção, pessoal, chamada de contraste, é uma mistura com material radioativo. Deve ter Professor, bário radioativo, iodo radioativo, alguma coisa radioativa. Oi. não era uma injeção, desculpa. Ela recebeu uma injeção sim, mas a máquina de contraste era uma maquininha de contraste. Do tamanho, sei lá, até chegar na minha cintura, segundo ela. Era uma máquina que injetava contraste. Eu acho que, como você disse, deve ser radioativo, não deve ser guardado na máquina, isso é injetado na hora do exame. Sim. Sua irmã recebeu, ele vai passando, entre aspas, pessoal, ele vai sujando, né, a corrente sanguínea, né? Ele vai deixando vestígio dele pela corrente sanguínea. Então, onde ele passa, fica um pouquinho do contraste. O que que acontece como consequência disso? Quando é escaneada a pessoa pela tomografia, todo local onde você tem o contraste presente ou por onde ele passou, fica mais evidente. Você consegue ver contornos com precisão. Na verdade, dá para ver tudo quanto é contorno, tá? Porque o contraste, ele vai marcando esse contorno todinho. E quando é feito esse escaneamento pela tomografia, eu consigo ver com detalhes qualquer anomalia no tecido sanguíneo, né? Nos vasos sanguíneos, na verdade. Tá? Então, notem que o contraste, na verdade, é o material que é radioativo. São materiais, pessoal, mais leves que o chumbo, geralmente, tá? Mas que existem na variedade não radioativa e na variedade radioativa. Você quer ver fazer contraste, pessoal, no trato digestório, a pessoa, né, prepara um líquidozinho, uma soluçãozinha com bário radioativo, por exemplo, a pessoa bebe, o material radioativo ele vai descer pelo trato digestório e vai sujando todo o trato digestório, sujando entre aspas, tá? Ele vai marcando. A pessoa bebeu, espera um pouquinho. Quando ela foi escaneada pela tomografia, pessoal, dá para ver os detalhes do trato digestório.
intestinos, você vê todo o contorno, qualquer dobrinha, qualquer calosidade, qualquer anomalia, ela pode ser vista em 3D por essa ressonância, por essa tomografia, com o contraste, né? Usando lá o contraste, tá? Então, nota que você consegue ter detalhes usando um material que é radioativo. Claro que é um material, pessoal, menos radioativo do que o urânio, por exemplo, tá? A radiação, ela vai ser temporária, ele decai com o tempo e deixa de ser radioativo com algumas horas ou semanas, tá bom? É muito comum você fazer exame de contraste do tecido das veias, perdão, do tecido nervoso, do trato digestório, dos intestinos. É muito comum, é um exame muito comum, tá? E eu vou usar materiais que são radioativos, sim, mas quando não emite uma radiação de um urânio, de um tório, de um actínio, é uma radiação mais amena. Lembra que o iodo, por exemplo, você tem a forma não radioativa na natureza e a forma que é radioativa. O carbono, você tem a forma não radioativa e a forma que é radioativa. O sódio, tem o sódio que é radioativo e o sódio que não é radioativo. Então, você Professor, tem essas diferenças. Oi. você tem como induzir a radioatividade no iodo, no sódio, no carbono? Então, Murilo, antigamente não. Antigamente se trabalhava apenas com a radioatividade natural que o alimento possui naturalmente. Hoje em dia, se faz o quê? Transmutação. Eu pego um elemento químico, alumínio, por exemplo, e bombardeio ele com partículas alfa. Eu consigo convertê-lo num elemento, num átomo que é radioativo. Então, eu pego lá, por exemplo, um elemento que não é o iodo e bombardeio o alumínio, bastante partícula alfa, e ele se torna um iodo que é radioativo, tá? Então, um elemento que não é radioativo, eu posso, a partir dele, transmutá-lo para alguém que é radioativo, sim. E usar na indústria farmacêutica, usar na pesquisa, usar na parte de tecnologia. Então, hoje é possível, sim. Antigamente, não, Murilo. Antigamente, eu tinha que trabalhar só com radioatividade natural. Então, eu tinha que encontrar na natureza aquele iodo que é radioativo, aquele bário que é radioativo, né? Aquele urânio que é radioativo. Então, você tinha essa questão. Hoje em dia, não é necessário mais. Né? Com o avanço tecnológico, você consegue promover a transmutação de alguns elementos e, como consequência, você tem acesso hoje à radioatividade que é artificial, é obtida em laboratório, transmutando o elemento químico. Então, pega um átomo que não é radioativo e bombardeio ele com partícula alfa e ele se torna radioativo. Aí você usa na pesquisa, né? Vai usar lá num acelerador de partículas, em alguma coisa você vai usar, por exemplo. Tá? Fósforo, Certo. pessoal. Pensa igual fósforo. Usa-se muito fósforo como marcador para pesquisa em bioquímica, né? Eu vou falar por mim agora. Nós da biologia, da bioquímica, a gente usa muito marcador para isso. Quando eu fiz mestrado, eu trabalhei com equilíbrio químico. Então, eu estudei como é que ocorre o controle de pH no sangue de seres humanos, mamíferos e linhas gerais. Só que tem uma partezinha, essa parte eu fui no laboratório de física da UFES para poder me aprofundar. O que que eles já fizeram? Isso é pesquisa antiga. Eles marcaram alguns átomos, algumas moléculas e algumas substâncias com átomos radioativos que foram transmutados em laboratório e depois colocados no ser vivo para poder mapear vias metabólicas. Como é que acontece o equilíbrio de pH? Como é que acontece uma respiração celular? Então a gente vê isso, né? Consegue visualizar, consegue saber como é que acontece, como é que os átomos se comportam, porque eu estudo uma reação química no organismo via marcação radioativa. E essa marcação, eventualmente, é uma marcação feita de forma artificial. Eu pego um elemento químico que não é radioativo, transmuto ele, tá? E uso para poder marcar uma coisa de interesse. Quer ver um exemplo clássico, pessoal, de marcação radioativa, artificial, por exemplo? Vocês conhecem a fotossíntese, não conhecem? Lá da biologia? Fotossíntese? Por favor, gritem. Conhecemos, Gigão! Fala aí para mim. Conhecem? Não conhecemos, não, Digão. Fotossíntese conhecem sim, por favor. Lá na fotossíntese, a gente sabe que, por exemplo, o oxigênio que vem, pessoal, no final da fotossíntese, né, que você, ó, usa para poder respirar esse oxigênio, ele vem da hidrólise da água, da fotólise da água. Mas peraí, Digão, o oxigênio que eu respiro, que vem das plantas, foi obtido pela fotólise da água, pela quebra da água? Exatamente. Como é que eu sei que a fotólise da água é o oxigênio que eu vou. De onde vem o oxigênio que eu vou respirar? Porque durante a fotossíntese entra gás carbônico, entra água para poder gerar carboidrato, glicose. O gás carbônico tem oxigênio.
A água tem oxigênio. Os dois têm o mesmo elemento. Mas por que que ele vem da água? Foi feito um experimento. Então, eu peguei primeiro uma planta e marquei com oxigênio radioativo todo o gás carbônico inalado pela planta, né? E percebi, pessoal, que o O2 gerado no final da fotossíntese, ele não era radioativo. Peraí, eu marquei com oxigênio radioativo o gás carbônico. E o O2 gerado depois da fotossíntese não estava marcado com nada radioativo. Eu refiz o experimento e agora eu vou marcar, pessoal, com oxigênio radioativo, a água. Então, toda água que entrar na planta, ela é uma água com oxigênio radioativo. E eu percebo que o gás oxigênio produzido, ele é radioativo. Peraí, quando o oxigênio do gás carbônico não era marcado com radiação, o gás oxigênio, ele saiu normalzinho. Quando você marcou o oxigênio da água, o gás oxigênio, ele veio marcado com radiação. Então, significa que todo o O2 que a planta produz no final da fotossíntese, ela é oriunda, originária da água, da fotólise da água. Esse O2, pessoal, que é usado, geralmente ele foi transmutado. Era uma outra coisa que não era radioativa. Artificialmente, eu converto ele para algo radioativo que eu vou usar em pesquisa em bioquímica. A gente usa muito, pessoal. Em genética, usa muito. Em bioquímica, a gente usa demais essa marcação. Muito. E é bem interessante, tá? Então, igual, aproveitando esse gancho, eu vou encontrar a radiação que é natural e aquela que é artificial. Mas, digamos, qual é a natural? Pessoal, natural. Tá ali na natureza. Você encontrou o elemento já emitindo radiação. Urânio, já tá ali, ó, emitindo radiação. O tório. O carbono 14 usado, pessoal, para poder datar material antigo. Ele tá ali já, ó, emitindo radiação. Ah, digamos, mas eu vi lá que, igual o Murilo comentou, poxa, faltou iodo radioativo na indústria. O que nós vamos fazer? Vamos transmutar. Vamos obter radiação de forma artificial. Eu pego um elemento não radioativo, alumínio, e vou bombardear com partícula alfa, até convertê-lo, transmutá-lo num elemento que é radioativo, num átomo que é radioativo, tá? Então tem radiação que é natural e tem aquela que não é, não, que é artificial. Belezinha? Quais são os tipos de radiação? Bora dar uma olhada? Bora ver? Sim, Digão, que bom que vocês estão animados para ver radiação, pessoal maravilhoso, tá? É, lembrando que não dá para virar um X-Men com radiação, não tem como virar um meta-humano, né? É, pelo menos não tem como por enquanto, não sei até quando. Mas, né, um dia será possível. Mentira, não sei se é possível, tá, pessoal? Sacanagem. Não sei se é possível. Pessoal, nós vamos encontrar vários tipos de radiação. E eu quero deixar bem claro que, na verdade, você encontra várias modalidades de radiação. Nós estudamos agora no ensino médio as principais. Ah, mas eu vi que tem pósitron, bóson de Higgs. Pessoal, tem um catatal de radiação, realmente. Mas me interessa a radiação alfa, beta e gama. Mas, digamos, por que só essas? São as principais e as que mais são cobradas em concurso público. Então, pessoal, o livro de vocês na página 66, aí mostra os três tipos básicos de radiação. A radiação alfa, a radiação beta e a radiação gama. Eu vou desenhar para vocês, eu peço que vocês desenhem, por favor, num cantinho aí do livro, as radiações alfa, beta e gama. Ó, a radiação alfa, pessoal, é uma radiação grande. Mas é pesada. Ela é comparada ao núcleo do elemento químico hélio. Mas por que que ele é comparado ao núcleo do elemento químico hélio? Pessoal, porque olha só. Eu vou fazer aqui, ó, o desenho. Pessoal, vou tentar fazer um desenho que é fidedigno. Opa. Rapaz, mas difícil, hein? Ah, melhorou. Teoricamente, pessoal, são do mesmo tamanho, tá bom? Então, ó, vamos fazer de conta que são todos do mesmo tamanho. Bom, se eu pudesse arrastar essa bolinha, mas não tem como arrastar essa bolinha assim. Muita informação. Vamos ver. Rapaz. Ó. Pessoal, o que vai acontecer? Eu vou colocar aqui. Cadê o xizinho? Não, vou colocar com maisinho. Positivo. Pessoal, o que que acontece?
A radiação alfa, ela é comparada ao núcleo do hélio. Mas digam, por que é o núcleo do hélio? Porque a radiação alfa é formada, pessoal, por dois prótons e dois nêutrons. Então, é uma radiação grande, pesada, tem uma grande massa. Então, ela tem as mesmas proporções, dimensões que o núcleo de hélio. Então, quando eu falo radiação alfa ou radiação núcleo de hélio, hélio 2+, né, ou só núcleo de hélio, eu quero mostrar que é a radiação alfa que é a mesma coisa. Ela tem duas cargas positivas. E ela tem dois nêutrons, tá? Então é uma radiação pesadona. Mas, digamos, cadê a eletrosfera? A radiação alfa, pessoal, lembra muito o núcleo do hélio. Não lembra o hélio como tudo, é só o núcleo do hélio mesmo. Então, toda a radiação alfa, ela representa dois prótons e dois nêutrons juntinhos, que equivalem ao núcleo de hélio. Mas, digamos, quando o elemento emite radiação alfa, ele perde esse pedaço, ele perde esse pedaço, perde muita coisa, tá? Então, muita coisa muda no núcleo do átomo quando ele perde um pedaço tão grande como o núcleo de hélio, né? Do tamanho do núcleo de hélio. Então, lembre, pessoal, radiação alfa, ela vai ter as mesmas dimensões que o núcleo de hélio, também tem dois prótons e também tem dois nêutrons. Belezinha? E uma radiação bem pesada, bem grandinha. Pessoal, a radiação beta ou partícula beta, ela é uma partícula bem pequenininha e ela vai lembrar muito, muito, muitos elétrons. Então, é como se o núcleo perdesse elétrons. Peraí, Digão, o núcleo tem elétron? Pessoal, pois é. Em química nuclear, em física nuclear, eu vou aceitar o seguinte. O nêutron, ele vai ter dentro dele um equilíbrio de cargas. Então, o nêutron, por que que ele é neutro? Porque dentro dele, ele vai ter uma parcela de carga positiva e uma mesma quantidade de carga negativa dentro dele. Então, o nêutro é neutro porque coexistem dentro dele duas partes, uma positiva e a outra negativa juntas, né? Então, uma acaba neutralizando a outra e ele fica neutro, né? Sem carga nenhuma. Em alguns momentos, devido à sua grande instabilidade nuclear, o elemento, o átomo, ele pode perder um pedacinho do nêutron. E o pedacinho que ele perde é o pedacinho que é mais leve, que é mais rápido e tem carga negativa. Ele perde esse pedacinho, que é jogado para fora, que é a partícula beta. Quando o nêutron perde esse pedacinho, perde a partícula beta, ele se transforma num próton. Emite o beta, que nos interessa, e também essa emissão vai ser acompanhada por radiação gama. Peraí, Digão, radiação gama? Pessoal, a radiação gama, ela não tem massa, tá? É formada por ondas eletromagnéticas. Então, eu quero que vocês lembrem que toda radiação beta, toda partícula beta, ela vai ser elétron, bem pequenininho, com carga negativa, com alta velocidade, que sai de dentro do nêutron. Devido à grande instabilidade, ele perde a parte negativa, ele se torna um próton e emite a partícula beta e radiação gama, tá? Pessoal, beta tem massa. É muito importante lembrar isso. Alfa tem muita massa, é grande. Beta tem massa desprezível, mas tem massa. Então, lembra, pessoal, ela tem a massa de um elétron. Então, se perguntar, tem massa? Tem. Mas é desprezível? É desprezível. É muito, muito, muito pequena. A massa em si é uma massa desprezível, tá? É muito importante lembrar, pessoal, que também nesse caso, além da radiação alfa e beta, eu vou emitir também radiação gama. A radiação gama é formada por ondas eletromagnéticas. Peraí, Digão, por que ondas eletromagnéticas? Porque são radiações que não têm massa, têm alta energia e atravessam, pessoal, muita coisa, tá? Conter radiação gama é complicado, é difícil, tá? Dá para conter? É claro que dá para conter, mas é um pouquinho complicado contê-las. Tá? Então, numa usina nuclear, você vai ver que material radioativo, lixo radioativo, é guardado dentro da água, usa-se parede de concreto, caixa de chumbo. Então, para tudo para conter a radiação gama, porque contê-la é complicadinho. Dá para conter, mas assim, você exige um pouco mais de esforço para conter a radiação gama, porque são ondas eletromagnéticas de alta energia e atravessam muitos materiais. Tá bom? Então, se eu pensar, por exemplo, nas radiações, pensa comigo. Eu vou encontrar a radiação alfa, núcleo de hélio, grandona, ó, é uma radiação bitela, né, grande. Radiação beta, pessoal, partícula beta, pequenininha, tem massa? Claro que tem. Desprezível, claro, bem pequenininha. Carga negativa, sai do núcleo. E emissão gama, radiação gama, são ondas. Tem alta energia e grande velocidade, tá? Digão, eu vi que em termos de penetrância,
né? Quando eu falo em penetrância, pessoal, o que pode atravessar cada radiação dessa, né? Em termos de penetrância, cada uma delas tem um comportamento. E olha só que interessante. Aqui nós vamos encontrar, pessoal, um experimento que eu gosto, porque ele aparece muito em algumas questões de concurso público, em que eu tenho material radioativo, chumbo, tório, né? Sei lá, um material que é radioativo, tecnécio, um trem radioativo, está numa caixinha de chumbo. Eu vou colocar aqui na frente uma placa de chumbo com orifício. A radiação sai do material radioativo, ela vem retilínea, ó. Pessoal, a radiação beta, ela sobe em sentido da placa positiva, a radiação beta, ela desce em sentido da placa negativa, e a gama, ela passa direto, ela corta reto o caminho. Você falou Pergunta, beta duas por que que vezes. a radiação... Hã? Você falou a radiação beta sobe em direção à placa positiva e a radiação beta desce em direção à placa negativa. Perdão, pessoal, alfa desce em relação à placa negativa e gama segue viagem, perdão. Pessoal, olha só, a radiação beta, ela subiu por quê? Por que ela subiu? Porque ela é um elétron negativo e se é atraída pelo seu polo oposto, positivo. Perfeito. E a beta, ou a alfa, desceu por quê? A alfa, você falou que ela é praticamente um núcleo de hélio, dois nêutrons e dois prótons. Ela é positiva, portanto, ela se atrai pelo seu polo negativo, por um polo Exato. negativo, não seu polo negativo. E o gama passou direto por quê? Porque ele é onda eletromagnética, elas não têm. Eu esqueci qual é o nome que tá quando Carga. é positiva. Né? Isso, não tem carga. Isso. Fugiu a palavra carga da cabeça. Tá joia, tá certo. Não tem carga, não tem massa. Outra observação importante. Vocês perceberam que a beta, ela andou muito mais do que a alfa? A beta andou muito mais. Por que que a beta andou muito mais que a alfa? Por quê, pessoal? Quando compara os tamanhos, por que que a beta andou mais que a alfa em termos de tamanho, de peso? Pessoal, por que Porque que a a beta? beta é mais leve. Muito mais leve, gente. Ixi! Perfeito, Murilo. Então a beta é mais leve, ela caminha mais, tá? Tem menor massa. A alfa, pessoal, é mais pesadinha, a bicha é mais troncuda, ela vai caminhar um pouquinho menos, tá? Em termos de penetrância, olha que interessante. Eu quero conter, pessoal, partícula alfa, radiação alfa. Papel, pessoal, bloqueia a passagem. Papel, plástico, vidro, né, parede fina, bloqueia alfa. Porque alfa é grande, é pesada, então ela não consegue passar por qualquer material, não. Poucos materiais ela consegue atravessar. A partícula alfa, papel consegue bloquear. A partícula beta, pessoal, já passa pelo papel comum, por exemplo, ela não passa pelo alumínio. Então, digamos, por que ela passou pelo papel comum? Porque ela é uma partícula pequenininha, tem pouca massa, diminuta, ela passa. Agora, pelo alumínio, é um pouco mais difícil. A partícula gama, ela passa pelo papel comum, passa pelo alumínio, pessoal, passa por parede comum eventualmente. Agora, o chumbo bloqueia, tá? Então, vocês vão perceber que, por exemplo, vou tirar raio-x, estou lá, nananã. Quando você vai tirar raio-x, né? Vou tirar raio-x para aparelho ortodôntico. A pessoa, né? O técnico que tira o raio-x, ele fica do seu lado ali na salinha, tirando o raio-x, esperando a máquina fazer seu trabalho? Não. Ele vai para onde? Para uma outra salinha. Para uma outra salinha. Essa outra salinha, ela é protegida, pessoal, por uma. Outra salinha, você tem internamente uma placa de chumbo. Por quê? Porque aquela radiação, pessoal, claro que é de frequência baixa, é só para poder visualizar a estrutura óssea, é uma radiação, pessoal, gama. No nosso caso, eu vou entrar em contato com a radiação de vez em quando, tá? Para tirar lá uma radiografia da boca, de um osso que eu quebro, de uma perna, enfim, é de vez em quando. O técnico, ele está em contato todos os dias e durante vários dias na semana e várias horas no dia. Então, ele está em contínuo contato com a radiação. Para evitar problema, ele evita a exposição à radiação. Então, quando você vai tirar a radiografia em hospital, o técnico não fica com você na salinha. Radiografia ortodôntica, né? O técnico não fica com você na salinha, porque ele está exposto à radiação muito mais do que você. Então, no caso dele, devido à exposição contínua e diária, ele se protege atrás de uma parede com chumbo. Ah, Digão, por quê? Porque a radiação não passa por essa parede.
principalmente na frequência que eles usam lá no hospital, na clínica, né? É uma frequência baixinha, só realmente para você visualizar área no braço, na perna e assim por diante, tá bom? Pessoal, as leis da radioatividade, eu vou trabalhar com vocês na próxima aula, ok? Me perdoe, pessoal, o atraso, é porque eu estou com um probleminha aqui em casa com a minha conexão e com o meu computador. A conexão já resolvi, porque eu troquei a internet, mas o computador, eu pensei em comprar outro, pessoal, mas está muito caro com a alta do dólar, tá o olho da cara. Mas enfim, deu certo, tá? Pessoal, muito obrigado pela aula de hoje. Até a quinta-feira e tchauzinho. Boa semana para todo mundo, boa aula e até lá. Tchau, Digão!